E aí, mano? Estamos fazendo um tour motociclístico aqui pela Europa. Paramos aqui na fogueira, mano. Onde foi queimada ninguém nada, ninguém menos que Joana Dark, mano. Aqui, ó. Pra quem não sabe, a Joana Dark foi a... Joana Dark foi quem começou o movimento Dark, né, mano? No Brasil. Foda. Os caras mantêm a fogueira acesa até hoje aqui, ó. Em homenagem a Troá. Homenagem a Troá, chama. Que é homenagem a pessoa que já morreu, entendeu? Joana Dark. Vai ter nego invejoso falando assim: ei, você tá indo Nova Europa e Hortolândia. Que Nova Europa e Hortolândia, mano? Eu tô na Europa, mano, visitando aqui os grandes monumentos aqui, os grandes... Difícil respirar aqui. A Joana Dark foi queimada aqui, ó. Dessa fogueira aqui.